Na tarde desta segunda-feira, dia 4 de setembro, dois comerciantes aqui no município de Juara vieram até a delegacia da Polícia Civil, aonde procuraram aqui a equipe de investigação relatando um fato um tanto quanto inusitado que o indivíduo estaria se passando por membro de uma organização criminosa e através aí de mensagens via aplicativo e ligações, esse sujeito falava que era necessário que esses comerciantes fizessem um pagamento para que ele pudesse proteger essas pessoas. Caso contrário, a organização criminosa estaria aí é, fazendo atos de terrorismo contra esses comerciantes. Nós viemos aqui conversar com o delegado adjunto, o doutor Eric Fantin, que fala sobre essa situação e as recomendações para as pessoas que, porventura, receberem ligações desse indivíduo. Na data de ontem, nós tivemos dois comerciantes aqui da cidade que procuraram a delegacia de polícia civil e informaram que o mesmo, uma pessoa, através do mesmo número de telefone para os dois, estaria extorquindo valores, dizendo que era de uma organização criminosa muito famosa aí no Brasil e exigindo esse dinheiro para que garantisse a segurança dos comerciantes. A Polícia Civil lembra que em hipótese nenhuma vocês devem transferir qualquer valores. Isso é um golpe. Fiquem tranquilos. Desliguem o telefone, bloqueiem aquele contato e procurem imediatamente a delegacia de Polícia Civil do seu município. Que vocês serão esclarecidos e ficarão tranquilos, economizando assim o suado dinheiro de todos nós. E, como dissemos, né, delegado, é cada vez mais eles têm se aperfeiçoado, né, esses criminosos que atuam utilizando nomes de organizações é, não governamentais, governamentais e agora até mesmo de organizações criminosas. Sim, o estelionato através da internet, pelo telefone, hoje, sem dúvida nenhuma, é um dos crimes mais rentáveis para os criminosos. Por isso, a população de bem precisa estar atenta. Não se precipite. Estão te pedindo dinheiro pela internet, qualquer que seja o argumento, dizendo que é funcionário do seu banco, que é funcionário de uma empresa pública, que é funcionário da prefeitura cobrando imposto. Tenha calma, respire, verifique a procedência dessas informações. Na dúvida, procure a polícia civil antes de fazer o pagamento. Nós ficamos assim muito tristes que, infelizmente, as pessoas fazem o pagamento, 10 minutos depois elas se dão conta de que aquilo, aquilo era um golpe e aí sim procuram a polícia. Nós vamos tentar recuperar esses valores, obviamente, mas a gente sabe que hoje, como os meios de pagamento são eletrônicos, essas pessoas conseguem sacar esse dinheiro em poucos minutos. E aí fica extremamente raro, difícil, recuperar os valores subtraídos da vítima. Em relação a esse golpe citado desse sujeito, né, se passando aí por um membro de uma organização criminosa, é como que ele tem atuado? Um número de telefone? É como que ele tem é, se passado aí uma identificação? Está se identificando como Marcinho da, do Comando Vermelho. O final do número é 8394. É, recebeu o um número com é, uma mensagem com o um número desse final, se dizendo é, pedindo dinheiro, qualquer que seja o argumento, bloqueie imediatamente e venha até a delegacia para nós registrarmos o boletim de ocorrência e tentarmos capturar esse infrator.